Equipe, as forças aliadas estão encurraladas e vocês isolados. Aguentem firme e preparem-se para uma briga. Mostram unidades inimigas indo para sua posição, equipe. Nos mortos. Unidades caninas inimigas se aproximando. O Vand está no ar. Inimigos todos mortos. Recarreguem se precisarem. Thank you.
inimigos a caminho. Sensores, localizem e desarmem. As principais estão desativadas. Tropas EM a caminho. Acabem com eles. Destruíram a sua torreta. Inimigos todos mortos. Recarreguem se precisarem.
pronta para uso. Equipe, fique sabendo que o inimigo está usando camuflagem. Usem granadas de detecção de ameaça se tiverem. Localizem e resgatem. Destruíram a sua torreta. Outra vez.